Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal. Meu nome é Marley, gente, é o seguinte, eu resolvi trazer mais um vídeo aqui falando sobre enquetes, é verdade. Eu sei que algumas pessoas não curtiram, mas vamos julgar aí, vamos parar pra pensar que 92% das pessoas que assistiram o meu último vídeo falando, né, sobre a enquete que eu dei pra vocês a opção de voto, né, pra escolher a melhor moto da categoria, né. Então eu fui além, meus amigos, e fiz uma nova proposta. A nova proposta era o seguinte, né? Num cenário hipotético, o que aconteceria se tudo desse errado pra Yamaha daqui pra frente? O que aconteceria, né? Como que a Yamaha poderia dar a volta por cima? Mas isso dá errado pra Yamaha é num cenário onde que os lançamentos novos da Yamaha não tivesse uma boa repercussão. Nós sabemos que a Yamaha, né? Ela tem das duas ali, entre Honda e Yamaha, ela apresenta modelos bem mais duráveis, né? Porém, né? A gente sabe que hoje no mercado brasileiro a galera, muitos, né, buscam mais atualizações, dinâmica de mercado e muito mais. Porém, vamos analisar hoje se a Yamaha perdesse boas parcelas do mercado para as concorrentes. Não vou dizer só uma marca ou duas, mas sim em toda a concorrência que está em ascensão aqui no Brasil, tá, meus amigos? Então vamos pensar aqui num cenário onde a Yamaha perde os seus 18% de mercado e cai ali para 10% novamente, e as outras marcas conseguem subir igualando, né? Igualando não, né? Chegando bem próximo à Yamaha, dando ali um susto suficiente para que a empresa remodele ali os seus modelos que acabaram de ser apresentados. Vamos pensar nesse cenário. Então já te convido a se inscrever aqui embaixo e deixar o seu like, porque a enquete ficou muito bacana e tem uma moto que eu acho que salvaria a Yamaha, que ela poderia dar a volta por cima, que com toda certeza faria a Yamaha ganhar muito mercado. E eu fiz essa enquete e vocês votaram. Então, pensando em seguro, mais uma vez, ó, Corretor Santana, na descrição dá o link direto do WhatsApp dele, chama ele lá, fala que veio pelo Garagem Notícias, beleza? Então bora, meus amigos. Pois bem, cá estamos nós já no nosso canal, né, meus amigos? Aqui no Garagem Notícias, e aqui eu coloquei a seguinte enquete, tá bom? Agora eu quero ver. Num futuro hipotético, a Yamaha perde uma parcela significativa de mercado. Qual seria a melhor estratégia de lançamento para dar a volta por cima? Tá bom? Escolha uma das opções abaixo ou deixe nos comentários o que você acha da empresa. Lembrando, mais uma vez, estamos falando de um cenário hipotético, beleza? Então, vamos lá, meus amigos. Eu coloquei aqui uma MT-15, né? Uma Phase 30, uma FZ-30, né? Que é a atualização que muitos querem na FZ-25, que eu achei muito plausível também. No futuro, quem sabe a Yamaha remodela esse motor, aumenta a cilindrada, né? Um motor monocilindro refrigerado a ar. Com um câmbio de 6 marchas, no futuro, tá, meus amigos? No futuro, lembrando que, mais uma vez, é um futuro hipotético, beleza? Não me xingue nos comentários, falando que é hipotético, tá, meus amigos? Só pra gente trocar uma ideia. E também uma Lander 300 no futuro, ou uma possível Teneré 300, né? Coloquei esses 4 modelos aqui na enquete, e a MT-15 ganhou em disparada, em 48%, tá bom? Dando um total de mais de 2.600 votos. Lembrando que essa enquete eu soltei ontem, então não deu para dar 24 horas ainda de time para fazer esse vídeo. Então eu resolvi já fazer agora com 15 horas de postagem. Lembrando que num cenário hipotético, né, qualquer opção dessas aqui seria bem-vindo, né? Caso desse tudo errado para a Yamaha no futuro, né? As motos dela caíssem muito de emblacamentos e começasse, né, uma procura insana em marcas alternativas e a Honda disparasse ainda mais nos emplacamentos aqui no mercado nacional. E como vocês podem ver, a ganhadora disparada é a MT-15. E eu entrei aqui agora, né, pra gente ver no cenário da Colômbia, no cenário não, no site da Yamaha na Colômbia, das MT-15 que já foram lançadas mundo afora, eu acho que essa daqui seria a mais provável de chegar no futuro aqui no Brasil, tá bom, meus amigos? Por quê? Mas já vou adiantando que eu acho que a que chegaria no mercado brasileiro é essa daqui que vocês estão vendo, que é a MT-15 básica, tá ligado, meus amigos? Ela não tem muita firula, ela não tem conectividade, não tem sistema full LED, não tem também, não teria no caso, né, uma suspensão invertida. Então, assim, é uma MT-15 a mais enxuta que temos no mercado. Lembrando que lá no mercado indiano, europeu, enfim, né, ali no mercado asiático, tem a MT-15 já boladona, meus amigos. Full LED, tá? Conectividade com painel, muito, muito bolada. Essa aqui, ó, tem tudo que a MT-15 lá tem, né? Mas ela tem algumas coisas a menos, né?
Como é que eu posso explicar? Ela tem sistema ABS, ela tem sistema de iluminação em LED, tem um controle ali de tração, né? O controle de aceleração, de tração, mas não é tão afinado igual a MT-15 atual que lançaram na Indonésia e tudo mais. Porém, aqui, meus amigos, é aqui que o chicote estrala, na minha opinião. Por que que eu tô falando, meus amigos? Porque essa moto aqui, essa, apenas uma moto que a Yamaha poderia trazer pro Brasil, mas que ela viesse sem a suspensão invertida, essa moto, meus amigos, seria divisora de águas. Por quê? Olha só pra vocês verem como que essa moto é insana. Ela tem 150 cilindradas, 134 quilos. Olha como que essa moto é leve, com 19 cavalos. Além de ter um câmbio atualizado de 6 marchas. E ela tem uma embreagem assistida e deslizante ABS de duplo canal. E uma balança de alumínio, né, meus amigos? Eu acho que essa moto poderá vir no futuro. Falando agora, saindo um pouco do cenário hipotético e vim pro cenário atual em que estamos, eu acho que não, tá? Eu acho que não, mas eu só tô falando pra vocês o que deu na enquete, tá, meus amigos? Num cenário hipotético no qual desse tudo errado pra Yamaha e a Yamaha trouxesse a MT-15 no cenário, né, no mercado brasileiro. E é uma moto, sem sombra de dúvidas, que não tem o que dizer, tá, meus amigos? A única coisa que eu acho que o tanque dela é meio pequeno, né? 10 litros só, mas assim, é uma moto que faz muito, né? Ela chega mais de 40 quilômetros com 1 litro de autonomia, né? Eu já vi vídeos dos gringos falando, mas é uma moto, sem sombra de dúvida, impecável, né, meus amigos? Num cenário hipotético, a galera escolheu a MT-15. Comenta aí o que você acha dessa escolha, se você concorda ou discorda, tá, meus amigos? Esse vídeo aqui foge um pouco da proposta do canal, mas é bom, né, a gente mudar um pouco o conteúdo pra ver como tá o gosto da galera, né? Comenta aqui embaixo o que vocês acham de tudo isso, né? Se você acha que é uma escolha boa que a Yamaha faria pro mercado brasileiro com a MT-15. Eu já vou dizer pra vocês, se no futuro, né, nesse cenário hipotético, a Yamaha perde muito mercado, essa é uma carta na manga das brava, meu amigo. Essa é uma carta na manga matadora da Yamaha, na minha opinião. Comenta aí o que você acha. Tamo junto, beijo no coração. Lembrando que segura é o Corta Santana. Na descrição tá o link direto do WhatsApp dele, hein, meus amigos. Chame lá e fala que veio pelo Garagem Notícias. Fechou? É nóis e fui, meus amigos. Comenta aí o que você acha desse cenário hipotético. Lembrando, é um cenário hipotético, tá, meus amigos? Caso acontecer, porque eu sei que fica meio repetitivo, mas pra algumas pessoas é meio difícil, galera. A gente tem que repetir várias vezes. Então me perdoa aí as pessoas que entendem, né, a proposta do vídeo. Me perdoem, mas é sempre bom deixar claro, né? Porque a galera confunde muito. Então, tamo junto, tá, meus amigos? Beijo no coração e vejo vocês no próximo vídeo. É nóis e fui!